tarde, pessoal. Ó, mostra lá, mostra o peixe. Mais um peixe aí pra vocês aí, pessoal. Um peixão ali. Ah. Tá, pessoal. Carpa. Massinha. Massinha boa pra carpa. Esquecendo de trazer o pescado. Ó, pessoal. Primeiro peixe do dia, pessoal. Já. Fisgado aqui naquela massinha. Aquela massinha feita para pescar tilápia. Deu para perceber que a carpa gosta muito. Eles estão levando as minhas varas embora. Levou três varinhas embora. Peixe bonito, pessoal. Peixe muito bonito. Vou soltar ele agora. Pronto, pessoal. Vamos continuar.